Nós vamos falar de um assunto super importante, mas polêmico também, que é sobre recall. <music> Citroën C4 2.016 válvulas 2010-2010. E é importante que você, ao comprar o carro ou qualquer dúvida, tenha certeza que o carro passou, né, que o carro sofreu esse recall. Antes, um deles. Pode evitar que seu carro pegue fogo. Então, preserve o seu exemplar e faça o recall. Bom, qual é a primeira coisa que você tem que fazer, então, para checar essa questão do recall? Você vai pegar o número do chassi do seu carro. Você pode ver no próprio carro ou pegar no, no, no documento os últimos oito algarismos que você vai encontrar no número do chassi. Apesar de ser um assunto polêmico, parece que a Citroën lida bem com isso. Você pode fazer duas coisas, ou você vem aqui em busca, aqui em cima. E coloca recall e aí já vai levar para a página né, de, de recall, ou se lá na página inicial, aí você vai entrar aqui em serviços e peças, aí tem aqui já a aba recall. E aí aqui ele já apresenta ano a ano os recalls que tem aqui. Desde 2011. Lembrando que nós estamos falando de um carro 2010. A gente vai entrar aqui, ó, consultar o chassi e colocar aqui o número do chassi. Ele já avisa aqui ó, o seu veículo faz parte dos recalls abaixo. Então, tem dois recalls que são exatamente o que? A vedação do compartimento do motor. Aí ele mostra aqui de qual chassi até qual chassi. E também aqui a manta de isolamento. A gente já sabe que o carro deve passar por esses dois recalls. A questão é: ele já fez, né, já foi fazer o recall? Como é que funciona? Você tem que ir até a concessionária mais próxima e na área de serviços questionar se o carro foi feito o recall. Eles vão acessar um sistema da fábrica e lá no sistema da fábrica vai estar indicado se o carro fez o recall, qual foi a data que foi feito, eles têm tudo isso. Importante é que da internet, na internet você não consegue acessar esse sistema da fábrica, então você não consegue saber se já foi feito ou não. E outra coisa importante, mesmo na concessionária, não é todo mundo que conhece o sistema, que sabe acessar. Aconteceu comigo um de eles mostrarem essa tela aqui que é a tela falando dos recalls, mas não indicando se foi feito ou não. Então, questione eles têm condição de acessar o sistema da fábrica na hora e checar. Caso não tenha passado, o que eles que devem fazer? Fazer o um agendamento para que você leve o carro e faça, enfim, os recalls necessários. Em nenhum momento nos colocaram que isso tem prazo. Apesar de, de, de não ter data limite, mais importante, cheque isso o quanto antes. Né? Nada como você estar tá seguro de que o seu carro está na melhor condição possível e importante, isso não custa nada. Neste exemplar foram feitos dois recalls. O primeiro tem a ver com essa essa grelha que nós chamamos. Como ela é de plástico, ele tem esse movimento e aqui a gente consegue ver que ela abre. Com o tempo, né, e, e sem fazer o recall, essa essa peça ela enverga e abre um espaço entre ela e o vidro e começa a entrar água no carro. O segundo recall é a respeito dessa manta para diminuir o ruído no carro. O fato é que, por causa de um problema de fixação, ela cai sobre o escapamento que fica na parte de trás do motor, acabava com o carro incendiado. Como nós fizemos nesse trabalho, um dos serviços foi a troca do filtro do, do, do ar-condicionado. Vocês têm a imagem aí com inclusive a peça nova e o selo mostrando a data de fabricação que é bem mais novo que do próprio carro.